A Anvisa autorizou o uso da Coronavac em crianças a partir de 6 anos. Foram mais de 3 horas de reunião. O Butantan pediu autorização da Anvisa para uso da Coronavac em crianças de 3 a 11 anos. A análise levou em conta pesquisas feitas com 14 mil crianças pelo laboratório chinês Sinovac em 5 países. O gerente geral de medicamentos, Gustavo Mendes, ressaltou que os estudos preliminares têm indicadores mais consistentes para uso em crianças a partir de 6 anos. Por que 6 a 17 anos? Porque são os dados que nós temos com maior informação e maior sugestão de desempenho. Esses dados são os dados do Chile, do estudo de efetividade do Chile. Isso também é corroborado pelos pareceres das sociedades médicas. A gerente de farmacovigilância, Elaine Capucho, disse que a Ômicron tem elevado o número de internações de crianças e enfatizou a importância da imunização. Nós reduzimos, né, ao longo do ano de 2021 a taxa de ocupação de UTI, e isso também é papel da vacina. A vacina, ela reduz a chance de da forma grave da doença. E hoje o que a gente vê que é de fato alarmante, e a gente não pode minimizar o risco da Ômicron, no Distrito Federal, por exemplo, cerca de 90% dos internados hoje são de não vacinados ou de quem está com a vacinação incompleta. Dentre as pessoas de vacinação incompleta, é claro, e não vacinados estão as crianças. Ao apresentar seu voto, a relatora Meiruzzi Freitas destacou que a Anvisa só aprova vacinas depois de avaliação criteriosa de segurança, qualidade e eficácia. Não há nenhuma vacina experimental sendo aplicada na histórica campanha de vacinação do Brasil. Reforço que as pessoas não são cobaias. E seguiu a orientação técnica. Votou a favor do uso da Coronavac em crianças a partir de 6 anos que não tenham baixa imunidade. Uma vacina capaz de reduzir os riscos da doenças na criança e adolescentes, em especial quanto ao desenvolvimento de formas graves, pode contribuir para a redução de dano e mortes e para o controle da doença. Diretores reforçaram que a Coronavac tem o mesmo princípio de quase todas as vacinas já amplamente usadas em crianças para outras doenças. A vacina de vírus inativado, como também já destacado, é uma vacina de plataforma conhecida, tradicional, na ciência, na academia, e ela traz um outro suporte, digamos assim, de segurança para esse conjunto de avaliações. Os efeitos adversos da Coronavac são muito leves. 98% dos seus efeitos são absolutamente previsíveis, aqueles comuns a todas as vacinas e os imunobiológicos de um modo geral, trazendo, portanto, um conforto de que a relação benefício-risco dessa vacina é absolutamente favorável ao polo benefício. Os benefícios conhecidos são muito maiores do que os riscos potencialmente envolvidos, seja da tecnologia, seja da possibilidade de não ter a terapia para tratar das crianças. E estamos num momento decisivo da evolução do quadro vacinal brasileiro. Restam as crianças nesse cenário, resta a vacinação ampliar para que as vacinas alcancem as crianças. O uso emergencial da Coronavac foi aprovado por unanimidade para a população entre 6 e 17 anos. Ela só não poderá ser aplicada em crianças com baixa imunidade, por exemplo, em tratamento de câncer, HIV ou transplantadas. Diferentemente da Pfizer, a Coronavac é a mesma aplicada em adultos, sem nenhuma alteração nem de dosagem. A Anvisa recomendou 2 doses com um intervalo de 28 dias. 6 países e o território de Hong Kong já aplicam Coronavac em crianças de diferentes faixas etárias. O diretor-presidente da Anvisa, Antônio Barra Torres, destacou que a Anvisa autorizou o uso, mas a aplicação efetiva da Coronavac em crianças
é responsabilidade do Ministério da Saúde. É importante enfatizar que a Anvisa aprova e oferece opções ao Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde é o decisor se usará ou não a vacina hoje aqui aprovada. A Anvisa não medica nem vacina absolutamente ninguém. Eu ressalto em meus comentários finais o direito à saúde, que a todos abrange, e grifo meu, em especial, às crianças. Temos que garantir que esse direito à saúde seja preservado. Ainda na reunião, a Anvisa ressaltou que, como não há alteração na vacina Coronavac usada em adultos, os estados que tiverem estoques podem começar a imunizar as crianças imediatamente. O governo de São Paulo, responsável pelo Butantan, já informou que o instituto dispõe de 15 milhões de doses que podem atender a nova demanda. O ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, disse numa rede social que todas as vacinas autorizadas pela Anvisa são consideradas para o PNO, o Programa Nacional de Operacionalização de Vacinação contra a Covid.